Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Você não está atrasado. Você não perdeu o tempo certo. Você não chegou tarde demais na vida. Existe algo muito mais profundo acontecendo. Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Um espaço de reconexão, limpeza interior e despertar da consciência. Hoje, vamos dissolver uma das crenças mais silenciosas e destrutivas da humanidade. A ideia de que existe um tempo certo fora de você? E que você ficou para trás. Talvez a vida não esteja te negando nada. Talvez ela esteja apenas esperando você limpar o medo certo. O tempo nunca foi o inimigo. O tempo não julga, não pune, não compara. Quem cria a sensação de atraso é a mente condicionada. Desde cedo, o ser humano aprende a medir valor com prazos. Idade certa, sucesso certo, dinheiro certo, relacionamento certo. Mas o espiritual não funciona em linha reta. Ele funciona por alinhamento. Quando o alinhamento interno acontece, o que parecia atrasado se manifesta de forma natural e precisa. No Ho'oponopono, entendemos algo essencial. Não é a vida que trava. É a memória ativa que paralisa o movimento. Existe uma verdade que atravessa todas as tradições espirituais. O templo de Deus não está fora. Ele está dentro de você. Isso significa que o poder criador não vem de circunstâncias. Não vem de pessoas. Não vem do passado. Ele nasce da consciência que habita dentro de você. Quando a mente está carregada de medo, esse templo fica encoberto. Não destruído, apenas silencioso. E enquanto o medo governa, a fé não consegue se expressar plenamente. Fé verdadeira não é esperar que algo aconteça. Fé verdadeira é saber, mesmo sem provas. Não é otimismo. Não é pensamento positivo. Não é repetir palavras. Fé é um estado interno de alinhamento, onde a mente, o corpo e a consciência vibram na mesma frequência. A fé nasce quando o medo deixa de comandar. E aqui está algo profundo. Não é preciso eliminar todo o medo. Apenas o medo que está governando sua decisão mais importante agora. Nem todo medo bloqueia. Mas existe um medo específico que cria a sensação de atraso. Ele se manifesta como dúvida constante, necessidade de controle, comparação silenciosa, sensação de não estar pronto, expectativa de aprovação, medo de errar depois de tentar. Esse medo não grita. Ele sussurra. E enquanto ele está ativo, a mente emite uma vibração de espera, não de criação. No Ho'oponopono, aprendemos. Quando a memória certa é limpa, o fluxo retorna sozinho. A mente não cria apenas pensamentos. Ela cria frequência. E a vida responde à frequência. Não às palavras. Quando você vive em estado de atraso, sua vibração comunica. Ainda não. Talvez depois. Não é o momento. Quando o medo é limpo, a vibração muda para eu confio. Eu permito. Eu estou alinhado. Nesse estado, a criação não é forçada. Ela acontece. Agora, faça isso comigo. Respire profundamente. Leve sua atenção para dentro do peito. É ali que o templo habita. Não tente mudar nada. Apenas observe. Agora, reconheça internamente. Existe um medo que ainda comanda minhas decisões. E comece a limpar, sem lutar, sem julgar. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu limpo minhas crenças limitantes, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Repita quantas vezes sentir necessário. Não é sobre forçar a fé. É sobre remover o ruído que impede ela de surgir. Obrigada. Talvez você não esteja atrasado. Talvez esteja apenas esperando o momento em que o medo se dissolve. Quando isso acontece, o tempo se organiza, as oportunidades surgem e a vida flui sem esforço. O templo sempre esteve aí. A fé sempre esteve aí. O poder sempre esteve aí. Agora, ele pode se manifestar. Se essa mensagem tocou sua consciência, curta este vídeo. Inscreva-se no canal, clique para receber as notificações. E caminhe conosco nesse processo de despertar. Com amor, verdade e bênçãos. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!